Vem comigo. Acidente na região, isso aqui foi no bairro Parque Mariela. O Sander Kels tem as informações. Agora sim, ó, esse aí é do Parque Mariela. Sander Kels, em 11:10, bom dia. Bom dia, Ademir Santos, bom dia também a todos. Olha, acidentes simultâneos que foram registrados durante este fim de semana aqui na cidade de Varginha. As imagens registraram aí o momento em que o motorista, ele tenta fazer uma conversão, isso na Avenida Murilo Paiva. O motociclista que seguia pela avenida não conseguiu frear a tempo e acabou batendo em cheio na lateral do veículo. Na imagem, Ademir, ainda dá para ver o momento em que o motorista do carro desce e coloca as mãos para o alto. A vítima ficou ferida e foi socorrida, levada para o hospital. Agora, Ademir, a gente vai pedir o Cláudio Flores para colocar uma outra imagem também neste mesmo ponto. Olha só, o motociclista, ele acabou batendo em um poste também na mesma avenida. Nas imagens do circuito de segurança, dá para ver aí o momento em que o motociclista, ele perde o controle da direção e acaba atingindo em cheio um poste na mesma avenida, Avenida Murilo Paiva. Segundo o Corpo de Bombeiros, duas pessoas ficaram feridas e tiveram que ser socorridas às pressas para o hospital, Ademir. É curioso que eu moro nessa região, Ademir, e estava passando pouco depois desse acidente, os bombeiros tiveram que fechar totalmente o trânsito. É um morro, viu, Ademir? Para quem conhece bem aqui em Varginha, sentido ali ao cemitério campal da cidade, eles tiveram que fechar as avenidas para fazer o resgate nesses dois acidentes simultâneos que foram registrados na noite desse sábado, Ademir Santos. Tudo bem, Sander Kelsen, gente. Olha, dois acidentes, você tá vendo aí o primeiro dessa... Olha, a pancada ali, meu Deus do céu, o carro estava virando, a moto veio ali, a pancada, dá só uma olhada no motorista, ele desce, mete a mão na cabeça, meu Deus do céu, o que é que aconteceu? E aí, nesse caso aí, agora...